Olá, bom dia. Na verdade, boa tarde. Programa Colunista Céu TV, ao vivo aqui na Casa Operária TV. Meu nome é Juliano Lopes e minha coluna vai ao ar às segundas-feiras, ao meio-dia. Bom, esse final de semana eu tive a oportunidade de participar de um rachão de final de ano com amigos de infância, gente que eu joguei bola há muito tempo da minha vida. E gente muito boa, inclusive, que alguns chegaram até jogar profissionalmente, né? No Taguatinga Esporte Clube, Portuguesa, Brasiliense, enfim, a turma lá de Brasília. Eu aproveitei a oportunidade para fazer uma campanha, né? Uma pesquisa interna a respeito do futebol brasileiro, Neymar, e da própria questão, né? Dos nomes que foram indicados a melhor do mundo, gol mais bonito, a questão dos campeonatos europeu e brasileiro, enfim, ver qual que era, ver na realidade que o pessoal pensa, né? E gente que jogou bola de verdade, não comentaristas aí que finalmente só fazem ficam cornetando aí na internet. Interessante, uma coisa que me chamou a atenção conversando com eles, né? Grande maioria aí com seus 40, 50 anos de idade já, ninguém acha que, por exemplo, esse Lewandowski tenha sido o melhor jogador da temporada. É incrível como ninguém acha isso daí, como ao mesmo tempo ninguém acha que se o gol, o eleito gol mais bonito do ano, do Son, seja de fato um gol, seja o gol mais bonito de 2020. Mas também não é só, é fácil, e conversando você percebe, que a compreensão do pessoal acerca das maiores dificuldades do futebol brasileiro, se comparadas com o futebol europeu, isso permite, né, chegarmos à conclusão de que, de fato, existem aqui no Brasil muitos maiores craques do futebol mundial. Muito melhores do que os apresentados pela FIFA e pelo futebol europeu. E é interessante porque é uma posição deles, né, que contrasta, né, quer dizer, vai em oposição ao que é apresentado pela imprensa burguesa. E até vocês vejam como é que é uma questão política, finalmente, porque você tem esse sentimento, essa impressão, né, daquilo que você conhece, que às vezes futebol, você sabe que é uma falsificação, que está sendo feita pela imprensa capitalista, mas você não tem os meios para falar isso daí, para poder expressar aquilo que você acha que de fato é mesmo, e criticar e fazer uma oposição ao que é apresentado pela imprensa capitalista no quesito futebol. E também dá para notar que, mesmo quando a gente, né, recebe essas notícias de que perdão, de que os brasileiros, né, os internacionais, os gringos, são melhores aí que os brasileiros, uma série de fatores, servem para abalar aí, né, para afetar a própria compreensão que o brasileiro tem daquilo que ele faz de melhor, que é jogar futebol. Quer dizer, toda essa campanha aí, em prol do futebol europeu, em prol dos europeus, inclusive até um japonês ganhando título de melhor jogador, melhor gol do mundo, gol mais bonito desse ano, não passa de uma campanha contra o futebol brasileiro, que é muito superior a esse futebol europeu. Os meninos comentavam lá no Rachão que também é muito fácil fazer 10 gols de pênalti, inclusive fazer hat-trick em cima de time que não oferece nenhuma resistência defensiva de qualidade. Não, quer dizer, não existe uma qualidade a ser superada através do adversário. Então é fácil para esses jogadores europeus que, muito que bem, tem lá alguma qualidade, mas não chegam perto aí da qualidade do futebol apresentado pelo futebol brasileiro. Então, nessa minha pequena pesquisa de campo, deu para notar duas coisas. Uma, que o pessoal de fato não acredita no que é apresentado pela imprensa burguesa no quesito futebol. A gente tem a plena noção, o povo tem a noção de que o nosso futebol é muito melhor, de muito maior qualidade do que o futebol apresentado pelos europeus. E duas, que de fato, tudo que acontece em torno disso daí não passa de uma campanha da própria imprensa capitalista, dos imperialistas do futebol, para
atacar e pôr abaixo, né, derrubar aí aquilo que nós fazemos de melhor, que é a questão do futebol. Por fim, destacar também que todo mundo falou que, na verdade, o futebol que conta é o drible, a inteligência, o que torna o esporte bonito, que você tirar um, dois marcadores, enfim, quebrar o esquema tático do time adversário através do drible, que é aquilo que nos caracteriza, quer dizer, aquilo que caracteriza futebol praticado pelo povo brasileiro e aquilo que caracteriza o que há de melhor nesse esporte e que foi feito finalmente pelos jogadores brasileiros, tais como Pelé e tantos outros. Bom, vou ficando por aqui. Deixo um grande abraço para os companheiros aqui da CLTV. Se inscrevam, se tornem membros. Convido todos a acompanharem, né, o programa Marxismo, apresentado pelo companheiro Rui Costa Pimenta, agora às 13 horas aqui no canal, bem como o Panorama Brasil, que vem um pouco antes deste programa. Uma ótima semana a todos, um grande abraço e é isso. Produção, já podemos encerrar.